Áudio, aqui está mostrando 100 itens. Significa que tem 100 áudios? Não. Significa que tem 100 itens dentro da pasta. Quando você entra aqui na pasta, você tem outras pastas. Então a pasta é considerado um item. Se eu tiver uma pasta e dentro dessa pasta tiver uma foto e outra pasta, então essa dentro dessa pasta tem dois itens. A pasta conta como se fosse um item também, tá? Então aqui nesse caso eu tenho 100 pastas e dentro dessas pastas tem os itens, ó. Então aqui, ó, na quadragê, olha só. Nossa, olha isso. Na última semana, que é a semana atual, a 47ª semana de 2021, eu mandei e recebi nada mais nada menos do que 352 áudios. Ah, Bruno, então significa que tem muito áudio aí. Esse áudio ocupa espaço? Vamos descobrir. Eu vou apertar em cima dessa última pasta aqui, ó, que é a da semana atual. Tá? E eu vou ver o tamanho do arquivo. Eu vou olhar qualquer um desses arquivos aqui, vou olhar o tamanho dele. Então vamos lá, vamos esperar. Então aqui, ó, 39 KB, 45 KB, 56 KB, 30 KB, tá vendo? Então, bem dizer, não ocupa tanto espaço. Vamos recapitular. 19 KB é muito ou pouco? Agora a gente vai voltar naquela tabelinha que a gente fez. Aqui, ó. Então o áudio está ocupando quanto? Deixa eu voltar aqui. 51 KB. 51 KB. Então um áudio do WhatsApp, ele está ocupando 51 KB. Uma imagem ocupa por volta de 103 KB. E um vídeo, dependendo do tamanho, o vídeo que eu mostrei, um vídeo curto, ocupa 10.000 KB. Então o áudio, ele ocupa pouco espaço. Mas quando você pega e coloca muitos áudios, aí a coisa muda de cenário. Agora eu vou mostrar, olha só que interessante que dá para fazer com esse aplicativo. Eu consigo ver o tamanho de cada pasta. Então olha só que interessante. Eu vou voltar aqui, ó, para mídia. E eu quero ver o quanto que essa pasta WhatsApp Voice Notes, que é a pasta de áudios, né, tá ocupando no meu celular. Vamos descobrir? Você aperta em cima dela e segura. Aí vai aparecer aqui, ó, três bolinhas. Aperta nas três bolinhas e aperta em propriedades. Agora ela vai carregar para descobrir quanto que ela está ocupando, né, de armazenamento. Então ela vai fazer o cálculo, vai fazer o somatório aqui para mim. Então a gente espera, né? Na verdade já calculou aqui, ó, está calculando, ó. Está calculando. Tá vendo que está aumentando, ó? Está aumentando porque está calculando a quantidade de arquivos. E aqui está mostrando, ó, 817, 874, está fazendo o somatório, né? De todo, eu acho que isso aqui vai demorar bastante. 19 pastas de. São 100 pastas. Vamos esperar um pouquinho. A gente é paciente. Vamos esperar calcular todas as 100 pastas para a gente ver quanto de espaço que está ocupando. E tem uma co... e essa é uma coisa que a gente não repara, né? A gente manda áudio, a gente recebe áudio e não fica pensando se os áudios estão ocupando espaço, né? O áudio, um áudio ocupa pouco espaço. Só que muitos áudios já muda de cenário, como a gente vai ver agora mesmo, ó. Já está somando, ó, 130 megabytes. E até agora foram 40 pastas. Então vamos lá, olha como é que está mudando de cenário. Olha como é que está mudando de cenário. Vamos aqui, ó. Um áudio ocupa 51 KB. Só que todos os áudios está ocupando, até o momento, vamos ver, ó. Está ocupando 173 megabytes. Então, está ocupando 173 megabytes. Se a gente for converter, é só multiplicar por 1.000. Então, 0,000, né? Então, todos os áudios até o momento estão ocupando 173 mil kilobytes.
um só está ocupando 51, mas todos até o momento estão ocupando isso tudo. Vamos ver até onde vai, ó. 80 já foi para 230 megabytes. Já é muita coisa. Então 99, carregando, ah, já acabou. Então olha só. Então ao todo, na verdade, são 99 pastas. Tem 5.984 áudios ocupando 337.000 KB. Bruno, isso aqui já é muito? Já é muito. Se você apagar aqui todos os áudios, já dá uma diferença muito grande, tá? Muito grande. Ah, Bruno, eu posso simplesmente vir aqui e apagar? Então, pastas dentro do celular, você tem que tomar um pouco de receio para apagar. Você não pode simplesmente ir lá e apagar as pastas, não. Mas o que, que você pode fazer? Ó, então, eu vou apertar aqui para voltar. Agora apareceu um anúncio, é só apertar no X. Eu não recomendo você apagar essa pasta aqui, ó. WhatsApp Voice Notes. Tipo isso aqui, ó. Seleciona, aperta na lixeira e confirma. Não recomendo. Apesar de que se você fizer isso, você vai liberar 300 MB se eu apagasse, né? Agora, o que, que você pode fazer? Você aperta aqui no X para tirar a marcação, entra na pasta e aqui sim, ó, estas pastas que vão aparecer, estas aqui vocês podem apagar, tá? Então, por exemplo, áudios de 2020, do início de 2020, não faz nem sentido eu ter essa áudios aqui, né? Eu posso ir selecionando essas pastas aqui, ó, e apertar na lixeira para apagar. Aí eu vou conseguir liberando de pouquinho em pouquinho, tá? O espaço. Então você pode liberar o espaço apagando pastas, essas pastas aqui, ó, Voice Notes. Você entra aqui e apaga.